E se você está procurando um fone de ouvido Bluetooth aí para a prática de esporte, que não fique caindo do ouvido, que tenha um bom preço e uma boa qualidade, eu quero apresentar para vocês hoje o Soundpads S5. Esse fonezinho aqui, ó, que tem o gancho, né, galera, que passa aqui por trás, né, da orelha e não fica caindo. Ele tem um preço de entrada, um preço legal, tem boa qualidade, IPX7, ou seja, um fone bem resistente à água aí. Mas será que é bom? A gente vai testar e passar para vocês, né, o que ele pode te entregar na prática. Fala, pessoal, tudo certo com vocês? Espero que sim. Sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal DG Explicar. Meu nome é Douglas e hoje nós vamos conhecer mais um fone de ouvido aqui, estilo gancho aí para a prática de esportes. Vocês sempre estão me perguntando: DG, tem algum fone melhor, igual aos fones da Lenovo, né, que são fones que normalmente eu trago aqui no canal? E eu tô sempre em busca de algum fone, né, que tenha uma qualidade igual ou melhor, mas que tem um preço também ali razoável, né, galera? Não adianta a gente chegar aqui com um fone de 500, 300, R$ 400, que com certeza o fone vai ser melhor. Então, galera, vou testar aqui hoje para vocês o S5. Não é um fone lançamento, já é um fone aí que já foi lançado há um bom tempo, né? Mas resolvi comprar para testar e mostrar para vocês o que que ele pode entregar na prática. Vocês, né, vão ouvir aí, analisar e ver se é um fone bom aí ou não, tá certo? Afinal de contas, a gente está aqui para tentar ajudar vocês da melhor forma possível, né, na hora de comprar um produto, seja fone ou smartwatch. Por isso que o nosso canal existe. E por isso que eu conto com a ajuda de vocês aí, tá certo? Então eu quero aqui pedir, ó, humildemente, o seu like, para você se inscrever aqui no canal DG Explica. É muito importante você se inscrever para ficar por dentro e ativar o sino abaixo das notificações. Se quiser comprar smartwatch, fones de ouvido, outros produtos aí, nós vendemos e enviamos para todo o Brasil com garantia e suporte, tá, galera? Nossa loja vai estar na descrição aqui em cima, Facebook, nosso Instagram, certo? Bom, galera, obviamente, né, uma caixinha bem simples, né, nada demais. Então a gente tem aqui algumas informações básicas. Aqui diz que ele é confortável, que ele tem comandos touch e que ele tem 20 horas, né, de play de músicas aí. Isso, obviamente, né, contando geral com a case de recarregamento, tá certo? Aqui mais algumas informações, né? Aqui o modelinho dele é S5. Esses dois plásticos vêm no contato, né, para que o fone não venha carregando aí durante a viagem. Abrindo aqui, nós temos já uma caixinha também de papel, bem simples, né? Isso serve para quê, né? Para economizar no custo do fone, né, para não ficar um fone muito caro, né, galera? Então aqui a gente tem aquelas espuminhas de proteção, mas tá bem arrumadinho, ó. Não tá aquele negócio largado, não, né? Então aqui nós temos o manual, certo? É um manual que tem diversos idiomas, inclusive tem aqui, na página 14 à página 19, o nosso glorioso espanhol, que dá para entender, né, algumas coisas, né? Então, por exemplo, aqui você consegue ver que você segurando aqui por 10 segundos, os fones vão resetar. Então, caso o seu fone apresente algum problema, você pode resetar ele segurando por 10 segundos aí, certo? Os comandos touch aqui também dá algumas informações, tá? Aqui outras informações com os toques no seu touch. A informação de bateria da case, que são essas luzes aqui, galera. Ou seja, né, estando aqui, com uma luz, significa que ele está com 0 a 24%, duas luzes acesas, 24 a 49%, três luzes acesas, 50 a 74%, três luzes, 75 a 100%, e as quatro luzes acesas, como está aqui, a case está com 100% de bateria, né? Bom, passando aqui, nós temos outros comandos por touch que ensinam mais alguns detalhezinhos, tá, galera? Mas agora a gente vai conhecer aqui o fone em si. Nós temos aqui o cabo para recarregamento, que é o cabinho já tipo C, que é um cabinho que é mais rápido o carregamento, é mais atual, é mais legal, certo? Nós temos também aqui as borrachinhas. Deixa eu ver, deve estar lá pro fundo, ó. Olha aí, pessoal, consegui tirar aqui as borrachinhas, né? Padrão, tamanho P e tamanho G, né? No fone já tá a M. Eu sempre falo que deveria vir uma PP, né? Agora aqui o fone, a case, né? Ela é fosca, galera. Isso normalmente tem que tomar um certo cuidado, porque fica escorregadia, mas por outro lado não fica marcando os dedos, né? Bem pequena, cabe no bolso, na bolsa, certo? Aqui o S de Soundpads, né? Como eu falei com vocês, as luzes que mostram a bateria, cabinho para fazer o recarregamento aí. Abrindo aqui, nós temos os fones. E aí a gente tem aqui uma construção bem legal, né? Todo em plástico, obviamente, mas tudo bem encaixadinho. A gente abre, já aparece ali duas luzes vermelhas, né,
que mostra que o fone está carregando, L e R. A gente retira os fones aqui e eles vão o quê? Ficar piscando, tá, galera? Isso aqui é para quê? Para ficar aí pedindo para fazer a conexão, tá certo? Bom, galera, então aqui nós temos o fone do lado direito, né, com essa construção, né? Fone R, os dois contatos, aqui a borrachinha que vai entrar no seu ouvido, certo? Esse Szinho aqui é onde fica localizado o touch dele, certo? Ele é um fone que tem microfone, você pode atender ligações, tá? E também comandos por touch que eu vou mostrar daqui a pouco, né? O silicone aqui não é tão macio quanto os fones da Lenovo que eu já testei, é um pouco rígido, mas eu já testei na minha orelha, galera, ele não ficou machucando, não. Ele tem um bom encaixe. Né? Não me incomodou, tá certo? É um pouquinho mais rígido, sim, mas não compromete, não fica machucando, não. Seguinte, galera, a conexão é diretamente pelo Bluetooth, certo? Seja iPhone ou seja Android, modelo do seu celular, certo? Então não tem aplicativo de conexão, ó, tá conectado aqui para áudio de chamada e áudio de mídia. Agora a gente vai fazer aqui, né? Aqueles testes com o touch desse fone, tá? Então vou colocar aqui uma música só de servir de exemplo para vocês, né, acompanharem comigo aí, tá certo? Ó, então, fone esquerdo, tá, galera? A gente toca aqui, ó, uma vez, certo? Ele vai abaixar o volume no fone esquerdo. No fone direito, né? Obviamente, você tocando aqui uma vez, ele vai, ó, aumentando o volume, tá certo? Se eu tocar duas vezes aqui no fone direito, ele pausa. Duas vezes, obviamente, ele dá o play. Mesma coisa no fone esquerdo, tá certo? Três toques rápidos aqui, eu aciono a minha assistente de voz do meu celular, tá, galera? Então, caso você precise aí, tem o assistente de voz, tanto no esquerdo quanto no direito. Se eu quiser pular uma música, eu seguro aqui por cerca de 3 segundos e ele vai pular a música. Se eu segurar cerca de 3 segundos o esquerdo, ele vai voltar a música, tá certo? Então, ele tem aí, né, todos os comandos de atender ligações com um toque, ele tem o comando de assistente de voz, ele tem o comando de play pause, certo? E também de pular as suas buscas e abaixar o volume, ou seja, no quesito de comandos, ele está bem completinho aí. Chegou a hora da gente fazer aquele teste que todo mundo pede, que é o teste com a qualidade do som, certo? É muito difícil sempre a gente passar esse teste, porque às vezes vocês que estão aí do outro lado da telinha, vocês não conseguem, né, ouvir com a melhor nitidez, como se esse fone realmente estivesse no ouvido. Mas isso aqui é para dar uma certa noção para vocês aí, tá certo? Bom, e aí, galera, o que vocês acharam da qualidade do som, do grave, da nitidez? Vocês acharam que tem bastante volume? Né? Deixa aqui abaixo o seu comentário, que é sempre muito importante. Pessoal, eu quero fazer um teste aqui agora que me impressionou bastante, eu quero mostrar para vocês, que é a conexão desse fone. Fica conectado a uma distância muito grande. E como sempre, vou fazer aquele teste prático, tá, galera? Então, ó, o que que eu vou fazer? Eu vou deixar a música rolando aqui. Eu vou colocar o gravador de tela no meu celular, certo? Ó, tá gravando aqui. Ó, vai começar a gravação aqui da tela, certo? Ó, tá gravando a tela. Eu vou deixar o celular aqui e vou sair e vou fechar a porta, tá bom? E vocês vão ver que eu vou conseguir dar os comandos touch, tá? Lá da cozinha da minha casa, fechando a porta. Vocês vão acompanhar, né, pela filmagem da própria tela, ó. Então, vou sair aqui pela porta, certo? Ó. Vou dar um 360 aqui, vai dar uma balançada. Porta fechada, certo? Ó. Vou dar alguns passos dentro da minha casa. Olha só onde que eu já tô. Ficou lá naquela primeira porta, galera. A porta tá fechada, ó. E agora vocês vão acompanhar por aqui, ó. Olha esse telefone aqui, ó. Ó, tá baixando o volume, certo? Se eu der o comando por aqui, deixa eu acertar o touch, né? Ó, dois toques, pausa. Dois toques, deu play. Viram aí? Acompanharam? Então vejam como que é boa a conexão do SoundPad CS5. Me impressionou realmente bastante, tá?
Ó, pessoal, outra coisa que me impressionou bastante no SoundPads 5 é a qualidade do microfone para ligações. Então a gente vai fazer aquele bom e velho teste na prática, tá? Eu vou ligar aqui para a pessoa do meu telefone, vou colocar no vivo a voz, a pessoa vai atender através dos fones. Aí vocês vão ouvir aqui o microfone, tá certo? Alô, boa noite. Boa noite, tudo bem? Me ouve bem? Galera, ó, realmente, tá muito boa a ligação, acho que dos fones que eu já testei é um dos melhores, né? É, dá pra ouvir legal. Agora, logicamente, na rua não vai estar tão nítido quanto aqui. Aqui tá tendo um silêncio, tá tranquilo, né? A gente sabe que o microfone dos fones, ele é um pouco abafado, isso é normal, tá? É, tem alguma distorção, tá um pouco abafado? Não, a ligação tá muito boa, de todos os fones que já foram testados, isso é melhor. Ó, pessoal, então tá aí um teste, né, bem simples, só para vocês terem uma noção. Eu gostei demais. E como eu falei, talvez vocês aí do outro lado da telinha não conseguem captar a qualidade, mas com os fones no ouvido, realmente a qualidade da ligação é muito boa. Bom, galera, considerações finais aqui para o SoundPads S5. Tentei fazer o meu melhor, como sempre, tentar passar para vocês uma experiência real da qualidade desse fone. É bem difícil, porque como eu expliquei, vocês estão do outro lado da telinha, não é a mesma coisa de quem está com o fone, tá certo? Mas o que eu achei em geral? Duração de bateria em média 5 horas. A case vai dar cerca de 3 recargas. No geral, o fabricante promete aí 20 horas de música. Na minha opinião, um fone de ouvido, para esportes, ele não precisa ter muita bateria. Ah, 5 horas para mim está mais do que bom. Mas ele tem que ter muito volume, muito grave, que eu achei que ele não tem. Então, assim, ninguém vai ficar talvez 5, 6 horas fazendo esporte direto. Geralmente é 1, 2 horas. Mas você precisa, né, ter muito grave e muito volume. Então eu acho que ele ficou devendo nesse quesito. Na qualidade da conexão, né, da distância via Bluetooth, achei sensacional. Acho que vocês viram o teste aí e concordam comigo. Mesma coisa para o teste de ligações. Qualidade do microfone também. Muito boa, tá certo? No geral, galera, o que eu posso falar? É um fone bom, não é talvez um dos melhores, mas eu acho que está na média dos fones de entrada para esportes e ele é IPX7, ou seja, ele tem uma maior resistência à água também, tá certo? Tem aí os comandos touch, é confortável, ó, certo? Ele vai ficar aqui, ó, com esse designzinho. Muita gente pergunta, essa luzinha, DG, quando você está conectado, ela apaga, tá, galera? Ela não fica acesa não, é porque aqui eu estou desconectado no momento. Falei com vocês aqui, né, do silicone, que não é dos mais macios, mas não machuca, tá? É bem confortável esse fone mesmo, tá certo? Então, galera, tá aí o SoundPads S5, não é um fone top, não é um fone que tem cancelamento de ruído, mas você já coloca aqui, você já, né, dá uma abafada no barulho exterior, certo? Mas eu sempre falo com vocês aqui que acompanham a gente no canal, que é uma coisa mais top, mais legal, aí realmente tem que tirar o escorpião do bolso, senão não tem jeito, tá certo? Bom, espero ter ajudado vocês de alguma forma, tá aí o vídeo. Se você gostou, se eu te ajudei de alguma forma, então, likezão, é de graça, não paga nada. Se inscreva no canal DG Explica, é só clicar no botãozinho, não paga nada também, tá? E aciona o sino das notificações. Ficou alguma dúvida, quer acrescentar alguma coisa, deixa nos comentários aí. O canal tá aqui para ajudar vocês aí, tá certo? No mais, eu vou ficando por aqui, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu e tchau!